Eu estou aqui conhecendo o processo de produção das pizzas da Lareira. Primeiramente, o passo a passo é ter selecionado uma farinha de qualidade, o fermento de qualidade e o processo de fermentação, né? Tanto como a pizza doce como a salgada. Aí a doce ela fica macia e a salgada ela fica aquela pizza mais crocante assim. E tudo também depende da fórmula de assar, né? Também tem tudo isso. O que você colocou aí que eu fiquei com água na boca só de olhar? Foi o queijo mussarela por cima da massa. Aí foi a calabresa fatiadas e o filezinho de carne. Aí vai o queijo mussarela e o nosso molho de filé, o molho de cunhaque. É um molho especial da casa que vai por cima, um molho muito bom e vai dar um sabor especial à nossa pizza. Quanto tempo de forno? Uns 5 a 10 minutinhos ela estará pronta. Mais uma pizza sendo preparada aqui na Lareira. Aqui a produção não para de pizza, o tempo todo saindo muitas pizzas, muitos sabores. São mais de 40 sabores aqui na Lareira de pizza que você pode vir e saborear. E a pizza finalizada, saindo do forno, especialmente para um cliente que fez a sua encomenda aqui na Lareira. Eu tenho certeza que você vai vir correndo para a Lareira também para provar.